Boa noite, pessoal. Tudo certo com vocês? Boa, que dia hoje? Hoje é terça. Boa terça-feira para todo mundo. Estamos ao vivo. Eu sou o Slack Jeff. Usei mais uma live aqui no canal. Live todos os dias, hein? Galera, me responda aí. Tá tudo certo o áudio? Tá alto, baixo, mudo? Me respondam aí. A gente baixa, a gente aumenta e a gente vai trabalhando dessa forma aí. Show de bola. Então, galera, hoje a gente vai analisar algumas distribuições. Eu acho que no canal, cara, a gente tem pouco review, na verdade, de distribuições. Gabriel tá enchendo o saco, vamos já banir o cara. Tá falando de PT, veio arrumar treta, vai se danar, cara. Pronto. Fechou. A gente vai fazer uma review, porque a gente tem pouca review aqui no canal de distribuições Linux. Bem pouco mesmo, tá? Então eu resolvi fazer essa saguinha pra mostrar, né? Falar um pouco aí de algumas distribuições. A gente vai ver se elas são, por exemplo, a gente vai fazer a review de três distribuições hoje aqui. São patrocinadas pela Canonical, né? A empresa Canonical. É Ubuntu, Xubuntu e Lubuntu, tá? Então, três distribuições a gente vai ver. Eu fiz um script aqui para avaliar, onde a gente vai dar nota a essa distribuição. Claro que e vamos testar. É a primeira vez na minha vida, cara, que eu testo aí uma distribuição Ubuntu. Ubuntu, na verdade. Xubuntu eu tenho até review aqui no canal, eu acho. Mas eu nunca tinha feito uma review e nem testado o Ubuntu, por exemplo. O Ubuntu eu já usei, eu testei aqui, mas foi coisa de um dia. Então salve todo mundo aí que tá acompanhando, se é Linux, Luiz Paulo, uma galera aí, hein, cara. Gabriel tava enchendo o saco falando de PT. Wesley, boa noite, tá virando Nutella, Jeff? Não, cara, só fazendo uns testes, né? Não tem live todo dia, acho que dá pra falar sobre bastante coisa no mundo Linux. Fechou, então a gente vai analisar, tá? Essas três distribuições aí. E eu vou dar o meu ponto de vista, tá? De uma maneira bem direta. E vamos ver o que, que vai rolar. Deixa eu configurar o meu QEMU aqui. Então já de cara. Tá rolando aqui o meu... Vou voltar pro meu i3, cara. Bem chato agora eu já os FC. Ah, eu bati pro segundo workspace. Aí. Meu script é o seguinte. Após a gente analisar, ele vai pedir uma série de informações e a gente vai passar para esse script aqui que eu criei para ver se a pontuação bate. Então tem acho que 10 perguntas ali. Cada pergunta vale um ponto, tá? É claro que eu não fiz uma coisa tão elaborada, eu poderia ter feito uma coisa mais elaborada aqui, mas eu não fiz porque eu não tive muito tempo hoje, cara. Hoje, infelizmente, tive uma má notícia aí, minha esposa estava grávida, ela perdeu o bebê, velho. A gente descobriu isso hoje. Então, eu nem ia fazer live nem nada hoje, nem queria falar sobre isso, mas eu acho que é importante, né? É importante falar, porque é coisa que acontece na vida. Mas enfim, vamos fazer essa live pra gente esclarecer um pouco a mente. E eu costumo não muito vincular as coisas, a vida pessoal com coisa de Linux aqui, cada coisa, cada coisa. Enfim, vamos começar a brincar aqui, tá? Um downloads aqui. A parte da instalação, acho que a gente não vai fazer, tá? Mas a gente vai sim visualizar a parte do instalador, ver se ele vale a pena, se ele é fácil, né? Lembrando que é pessoas que estão vindo aí do Windows, por exemplo. A gente não está analisando pessoas que vêm do Mac, e sim do Windows. A gente pode analisar amanhã algumas distribuições aqui. Vocês podem passar até aqui para mim, por favor, no comentário, se algumas distribuições que são parecidas com o Mac. A gente tem o quê? O Deepin, por exemplo, que dá para deixar bem parecido com o Mac, né? Então bota aí no comentário, a gente faz aí uma review, né? A gente vai começar com o Ubuntu, tá? Eu vou botar aqui com 4 GB, eu não sei se vai rodar muito bem, tá? Porque o Ubuntu ele é mais pesado. Vou botar só com 2 cores, 2 núcleos aqui. Vamos ver o que vai rolar, né?
vai dar certo ou não e tal. Valeu, muito obrigado aí, cara. Coisas que acontecem é a vida, né? Vou ver um negócio aqui. Vou copiar daqui mesmo pra ficar melhor. Poderia usar o Akemu também. Eu quero fazer uma review do Akemu, cara. Copiar daqui, jogar pra cá e pô. Eu não tenho muito no... Vamos ver se é assim aqui. Ponto. Eu tenho a 2004 e a 2104, tá? A gente vai testar com a LTS. LTS funciona da seguinte maneira. Eu quero passar aqui pra vocês. O LTS é long term support, ou seja, tem um suporte mais extenso. Tá? Então, para quem procura aí a parte de mais estável, distribuição, quer usar a distribuição mais tempo, usa o LTS. Tá? Fechou, galera? Elementary OS, beleza. A gente vai olhar isso aí também. Aqui eu vou tirar o HDA, porque eu não vou precisar do HDA, tá? Ele tá com suporte aqui, Emu aqui, KVM na verdade. Vamos analisar. Beleza, primeiro passo a gente vai configurar aqui a linguagem do sistema. Lembrando, galera, que eu nunca nem testei o Ubuntu, tá? Primeira vez. Experimentar o Ubuntu sem instalar, vou pegar isso aqui. Ou posso instalar o Ubuntu também, tá? Então ele tá bem explicado aqui, bem de início. Então vou experimentar o Ubuntu sem instalar pra gente testar aqui. Escreve André. Vai rodar, né? Botei 4 GB de RAM, só 2 núcleos. O PureOS Linux é uma cópia do macOS. A gente pode fazer uma review então dele, cara. Se ele é parecido. Check disk. Tá checando o disco. Cara, coisas que não precisavam aparecer, né? Já de antemão. Não precisava checar o disco e mostrar pro usuário. Porque o Ubuntu a gente sabe que ele é meio que um concorrente, entre aspas, assim. Serve como concorrente, uma porta de entrada para quem vem do Windows. Então não precisa mostrar esse tipo de coisa. O usuário comum ele não quer saber, né? Beleza, primeira tela do nosso Ubuntu. Cara, ele usa o Gnome agora, ele descontinuou o desktop dele. Eu não sei nem usar muito bem essa coisa aqui. Vamos ver aqui, computador, monitor. Monitor, monitores, aqui. Vou alterar para uma resolução cabível aqui. Se ele vai dar certo assim. A princípio ele tá legal, eu queria botar uma coisa menor, né? 768, acho que tem que ser mais ou menos isso, cara. Quanto? 1024. Esse daqui pra ver. Ficou melhor. Manter alterações, beleza. Beleza. Então essa é a primeira tela. O que a gente vai testar primeiro aqui, tá? De antemão. A documentação ela vem na própria distribuição. Então eu tenho aqui uma série de coisas que eu tô passando. Depois eu vou passar pro meu script, tá? Lembrando que é o Ubuntu 20.04 LTS. Ele vem com a documentação aqui? A princípio, não, né? Ele não tem uma documentação aqui de como utilizar, ó. Tem uma série de coisas. Mas a documentação, a princípio, não tem. E se tiver, ele tá escondido. Vamos ver. Jeff, não tá focando em coisas muito certas. Eu gosto de testar esse tipo de coisa. Repositório, documentação, é importante ter, né? Ó, ele gira pra baixo, que eu nunca tinha testado realmente o Ubuntu. Mas a princípio é bem bonito, cara. Mas então, documentação, ele não vem, tá? Documentação vem na própria distro? Não. Vamos como não aqui.
É, vamos testar também, alterar plano de fundo. Vamos ver uns wallpaper. A galera gosta de wallpaper, né? Vamos ver os wallpaper aqui. Esse wallpaper é bem chamativo. O legal do Ubuntu, cara, é o seguinte. Ele tem um visual bem próprio, né? Então, se eu botar na tela de um computador, eu tenho certeza que todas as pessoas que usam Linux, até mesmo os que não chegaram a usar o Ubuntu, mas pelo menos conhece, vai saber que é o Ubuntu, pela própria personalidade que ele tem do visual dele, né? Isso que é o mais legal, tem distribuições que tem um visual bem próprio e outras mais genérica, né? Mas enfim, vamos ver aqui. Tá bem selecionado. A gente tá falando de uma empresa por trás, né, cara? Quando tem uma empresa por trás, o negócio é outro aqui, né? Ó. Metrozão. Muito lindos os wallpapers, cara. Alguém sabe o nome desse mascote aqui? Tá vindo a 20.04. Marcos mandou R$1, cara. Valeu, cara. Valeu, Marcos. Já paga a nossa água quase aí, tá? Qual o nome desse mascote aqui? É, eu vou botar essa aqui que eu achei bem legal, cara. Aí. Então os wallpapers são bonitos, bem escolhidos. A gente tá falando de uma empresa, né? Não tem como competir com uma comunidade pequena, por exemplo. Então... complicado. É... Fernando R. de Almeida. Salve, Jeff. Salve. Então, a princípio... wallpapers próprios, sim, né? Tem wallpapers próprios aqui. Na parte da aparência, vamos ver o que tem aqui. Tem um modo padrão, modo escuro. Ver se mudou alguma coisa aqui. O GNOME tá bem parecido com Android, né? E o claro. Prefiro o escuro. Perdido aqui. Muita coisa. Mas beleza. Ícones. Ele tem ícones aqui também, não? Eu acho que é na parte da aparência mesmo que ele era pra ter o ícone aqui. Mostrar em Red Hat, tal, tal, tal. Fernando mandou vintão, cara. Ô, Fernando, valeu, cara. Obrigado. Agora sim já dá pra comprar um salada aí. Obrigado, cara. Vamos em cor aqui pra ver. A princípio, cara, eu sou meio perdido do Ubuntu, tá? Como eu falei, é a primeira vez que eu tô usando. Eu tô sendo usuário aqui, padrãozão, como se fosse um iniciante. Eu tô explorando o sistema. Nunca tinha usado o GNOME também. Mas enfim. Ele não é difícil pra ver as configurações dele aqui, né? O que a gente tem de aplicativos? Eu vou vir em atividades aqui. Ou eu posso vir aqui nos... No mostrar aplicativos. Ver o que ele vem aqui. Ele vem com Cheese. Cheese é pra gravar... SexNem, dá pra ver. Show de bola. O Cheese aqui é pra gravar, né? Pra ter foto, tirar foto, enfim. Webcam. Pode gravar um vídeo. Interessante que ele venha com esse tipo de aplicativo. Thunderbird aqui é para a questão de e-mails, né? A gente consegue adicionar drives adicionais. Vamos ver aqui, dar uma olhada. O que dá para fazer aqui? Aplicativos do Ubuntu. Aqui eu consigo selecionar, ó. Para baixar da internet, né? Ó, aplicativos livres de código aberto suportado pela Canonical, Man. Aplicativos livres de código aberto mantidos pela comunidade, Universo, eu vou habilitar. Drives proprietários, então isso aqui é importante, tá? Se você não quer drives proprietários na sua máquina, você desabilita isso aqui. Ele vem habilitado por padrão. Aplicativos exercícios por copyright, que são legais, código fonte, para quem quiser dar uma explorada aí, compilar, enfim. Atualizações. A gente consegue aqui configurar tudo, basicamente, né? Se é diário, por exemplo, as atualizações e tal. Drives adicionais. Não sei porque vem com Thunderbird. Eu acho que é porque vem com Firefox, né, cara? Como o Thunderbird é meio que baseado no Firefox,
É por isso que vem, tá? O Thunderbird é bem completo. Eu acho que é uma alternativa bem legal aí ao Outlook, cara. Opções para desenvolvedores e live patch. Recarregar. Mas claro que tem clientes aí mais bonitos, né? Uma avaliação do Tiny Linux Core. Pode ser também em outra live, cara. Estatísticas. Remina. Ele não vem com muito software pro padrão, por isso que a ISO dele é pequena, né? A ISO é 2.3 GB só. Então ele não vem com muitos softwares, como a gente tá vendo. A gente tá vendo aqui, ó, Transmission, fazer downloads de torrent. Ele vem com LibreOffice. É, coisas simples, né? De áudio, vídeo, Remina pra ver áudio. Shotwell pra editar vídeos, por exemplo, aqui, se eu não me engano. Um organizador de foto, nada a ver. Mas a gente vem com algumas coisas aqui bem simples. Mas o que aqui? Captura de tela? Coisa simples. E o Firefox? A moção da Mozilla, exatamente. Ah, o Firefox é mais recente. Se eu não me engano, o Ubuntu ele pega a parte do testing do Debian, né? Ah, o Ubuntu é base Debian, pra quem não sabe, tá? Interessante, tá. Vamos ver o instalador aqui, se qual o tipo de instalador usa, se é o Calamares ou um próprio. Eu acho que é o próprio. Jeff, sabe se o Slackware 15 vai vir com suporte a Raspberry? Cara, a princípio ele tem sim uma versão que é pro Raspberry, tá? A gente consegue, pra ARM, arquitetura ARM em geral, a gente consegue trampar. Então sim, com certeza vai ter pro padrão. Não é o Patrick que mantém a equipe, né, da arquitetura ARM, só que quando lançar o 15, o da arquitetura ARM vai estar disponível. Cara, esse instalador é o seguinte, eu vou só botar aqui, depois vai aparecer a parte do HD, eu não tenho aqui. Mas é um instalador bem base e simples, tá? Não é o Calamares aqui, é um próprio, se eu não me engano. Então, ó, eu não tenho meu HD, eu tirei, né? Mas é um instalador simples, eu acho que um usuário leigo ele consegue trampar muito bem com o instalador. Até melhor que o do Windows. O Windows, pra quem faz instalação do Windows aí, sabe o que eu tô falando. É bem complexo de fazer instalação naquela coisa lá, né? Pede muita informação e tal, é bem feio o instalador do Windows. Mas o instalador do Ubuntu aqui que eu tô vendo é bem, bem simples, tá? O instalador acho que tá presente no Linux Mint também, se eu não me engano. Então é simples. Então, ponto positivo. Eu me acharia aqui tranquilo. Felipe perguntou se a comunidade do GNOME fez um post pedindo não mudar o tema dos links. Posso mandar o link sobre isso aqui? Pode sim, Felipe. Com certeza. Sair. Printbox. Dá pra pôr o link e eu vou ter que avaliar que deu aceito, tá? Ah, cara, vem com aplicativo simples. Ele não vem muito cheio de balela aqui não, tá? Eu vi muitas histórias. Vê como que é a parada, né, galera? Deixa eu falar aqui com vocês rapidinho. Como que é a parada, né? A galera falava assim, ah, o Ubuntu ele vem cheio de coisas e tal. Como eu falei, eu nunca tinha usado o Ubuntu, né? A gente sabe de histórias do Ubuntu, que ele mandava, eu não sei se manda, deve mandar estatísticas pra Amazon e tal. Isso deve acontecer ainda, mas você consegue desativar ou ativar, enfim. Mas vai saber, né? Mas por ser o código está aberto ao público, a gente consegue analisar isso. Então tem muito desse tipo de história, tá? Pra ver como que é a parada, né, velho? A galera fala tudo isso e ele não é tão inchado como eu imaginava. Justamente eu já vi isso pela ISO. A ISO tem 2.3 GB só. Então ele não é tão gorduroso. O Slackware é 2.5, é maior, tá? O tamanho da ISO. 2.5 GB
e do Ubuntu tem 2.3 GB. Então não é tão grande assim. E no aplicativos, eu vi que não tem muita coisa. Tem o essencial, que é o quê? A gente viu que tem um LibreOffice ali, né? Então, por exemplo, o LibreOffice serve pra gente... É uma alternativa ao Office lá do Windows, tá? Então é interessante, ele vem com algumas coisas. Por exemplo, o Office, ele vem, por exemplo, com um aplicativo pra e-mail, que é o Thunderbird. Um pra câmera, vem com coisa simples, calculadora, pra ouvir música, pra ver vídeos. Vem com alguns joguinhos, né? Sudoku. Minas, essas coisas assim. Logs, o que é isso aqui? Ah, os logs a gente consegue ver aqui. Então não é tão gordo, tá? Olha o que, que a gente está executando aqui. Tá? A minha máquina, ela tem 8 GB de RAM, é um quad-core. E... tá rodando, cara. Então ele não é tão gordo assim como falava. Mordi minha língua, tá? Aqui a gente tem o Ubuntu Software, a gente vai analisar isso aqui. Aqui é a questão do Office, o Writer, por exemplo, pra quem tá vindo do Windows, tá? Tem um Officezinho pronto aqui que é livre, não precisa pagar também, né? Não é porque é livre, código aberto, que não precisa pagar, tá? Mas nessa questão aqui não precisa pagar mesmo. Então você tem um Office pronto pra uso aqui, né? E algumas coisas básicas aqui. Vamos ver o Ubuntu Software, o que, que tem aqui. E chefe, caí de paraquedas aqui. Muita gente caindo de paraquedas aqui no meu canal. Acho que é das lives. Vamos ver o catálogo aí do Ubuntu, o que, que tem. A gente vai fazer um teste também aqui, galera, que eu tenho aqui, inclusive, que é o teste de repositório, tá? Eu não sei se eu vou ter que habilitar, mas o que eu quero passar aqui é o seguinte. O que, que você quer passar, Jeff? Fala aí. Eu sou usuário comum, tá? Vamos supor que eu sou um usuário comum, eu tô querendo fazer um teste aqui, porque eu quero a Steam, por exemplo. E vamos ver se vai ser fácil fazer uma instalação, tá? Eu tenho o que para instalar? O Steam, Ghostwriter, que já é uma coisa mais técnica para usar o Markdown e tal. OBS Studio e o Kdenlive. Eu quero baixar esses aplicativos e a gente vai fazer um teste de repositório para ver se é simples. O Ubuntu, nesse caso, eu não preciso nem analisar, o terminal é escondido aqui, né? Justamente, ó, ele não tá ali mostrando na cara. A gente vai analisar, é claro que tem, né? Não tem como eu dizer que não, tá? Deixa eu só ver o S-Release aqui. Pri-H. Laptop não tem? Não, não vai ter. 3.8 GB de memória que eu botei, ele tá sendo usado 1 GB. Então, por estar sendo usado 1 GB, e eu estou aí em VirtualBox, na Queimou, estou virtualizando, né, isso aqui, ele deve estar usando em torno de uns 800, 700 megas, tá? Então não é tão pesado, não. Eu pensei que ia ser mais. Mordi minha língua, vou parar de falar mal. Deixa eu ver aqui, ó. APT, é óbvio que tem, não tem como eu dizer que não tem, mas o Ubuntu tem o seu próprio repositório. Eu não tô aqui no... Tô mostrando eu, vocês estão vendo a minha tela. Eita, obrigado por ter avisado. Olha só. Antes disso, deixa eu rodar de volta o FreeH aqui. Então, eu botei 4 GB de memória, ele tá usando 1 GB, né? Então, 700 MB ele deve estar usando, 600, 700 MB, tá? Aqui o Ubuntu, ele tem o seu próprio repositório, então é óbvio que tem, porque tem uma empresa gigante por trás. Canonical. Então tem seu próprio repositório. Isso aqui nem vou precisar testar, então a gente já sabe que tem, tá? Eu vou olhar aqui, ó, na loja de software, depois a gente mexe um pouquinho no terminal. Mas eu vou dar uma olhada aqui pra ver se... Ó, atualizações. De cara ele já tem aqui pra atualizar. Três coisas. Vou botar pra atualizar. Ó, ele mostra ali a porcentagem, mostra o tamanho das atualizações. Isso é excelente, né? Já fala dos caras da universidade. Isso aí eu já comentei ontem, o Sex Meme. Mas basicamente, vamos falar rapidamente aqui. Na Universidade de Minnesota, eles enviaram pets pro kernel Linux para fazer teste de vulnerabilidade. Tinha só mandaram uns trechos de código lá, uns pets, que tinham vulnerabilidade, né? Eles estavam testando. Eles queriam fazer o quê? Chegar ao qual objetivo? Basicamente chegar e fazer um artigo sobre isso para ver como que, quão simples seria fácil enviar esse tipo de vulnerabilidade. Tô falando algo por cima, tá, galera?
Então eles enviaram, algumas coisas foram aceitas e outras coisas não. A equipe lá do Kernel Linux, eles acharam que eles estavam tentando... Eles viram aí que eles estavam tentando burlar o sistema, tentar enviar esses patches. Baniram a Universidade de Minnesota por um tempo de enviar qualquer tipo de patches ou correções, né? Então basicamente é isso que foi feito, falando por cima, né? Aqui tem a questão de softwares instalados, ó, eu consigo remover muito fácil. Vamos ver, vamos supor que eu queira... o André Almeida mandou 5 euros, velho. Que cara, é chique, né, velho? Chique. Outra coisa, né, velho? Trabalhar com euro. Muito obrigadão, André. Fico feliz aí, cara. Agradecido. Agora sim a gente vai comprar uma pizza aí com esses euros aí. Enfim, vamos voltar aqui. Vamos supor que eu queira retirar o Remino. O Remino é pra gente, como ele já tá dizendo aqui, a gente pode desconectar outras áreas de trabalho. Tem um Tiger também pra fazer isso, tá? A gente vai fazer um vídeo aqui no canal sobre isso, hein, galera? 5 euros é 1.000 reais. É basicamente isso. O euro tá 6 reais e pouco, né? O euro tá bem caro. Eu vou retirar, vou dar um remover aqui pra ver quão fácil é. Removi, tá? Então... Muito simples, cara. Beleza, explorar. Vamos fazer o teste do meu software que eu quero botar aqui. Então, loja de software tá bonita, né? Você não precisa ir um baixa aqui lá e baixar nada. Ah, eu preciso entrar aqui, ó. Signin. Vou ver Steam aqui. Eu acho que vou ter que habilitar algum repositório. Isso que é a merda. Isso é um problema, né, cara? Ele não vai ter. Eu vou ter que habilitar repositório aqui. Vou dar um PT update só pra atualizar ali esse repositório. Já deve estar atualizado, mas enfim. Garante que não tinha pegadinha. Pois é, cara. Só Deus sabe, né? PT shirt, sim. Eu acho que eu vou ter que... habilitar alguma coisa aqui, ó. Isso é ruim, tá? Isso é muito ruim. O usuário comum, ele vai ter que já sair procurando como fazer isso, né? Deveria estar habilitado ali, né? Eu tiro de explorar, será que é proprietário? Acho que não. Eu acho que os proprietários eu não ativei, cara. Mas devia botar bem... bem estampado. Devia ter... O que devia ter aqui? Devia ter uma área aqui só de softwares proprietários. Eu não sei se tem, né? Mas só de utilitários proprietários. Aí o usuário, por exemplo, clica... É uma ideia, né? O usuário foi lá e clicou aqui, ó. Vamos dizer que o Booksmarks é software proprietário, uma aba aqui. Clicou, ele vai aparecer o software, Steam, esse tipo de coisa. O usuário clicou, se não tiver habilitado, ele vai, mostra uma tela, fala, ó, tem que habilitar esse repositório e tal. Fica mais fácil, deveria ter isso, né? Então, quem sabe aí os caras implementam algo do tipo. Mas deveria ter algo parecido. Então o usuário vai ter que fazer o quê? Firefox, ou enable, Steam, ou home install, né? Steam Ubuntu. Então ele vai ter que procurar saber como fazer, tá? Mas isso é horrível. Se o usuário não quer saber, ele quer instalar. Então poderia ter algo do tipo, ó, tem que instalar, tem que adicionar um repositório multiverso aqui. Ou seja, ele vai ter que mexer na linha de comando. Provavelmente ele vai conseguir fazer isso também. Provavelmente ele consegue também botar aqui. Usar como ficar puto. Verdade, fica mesmo. O Luiz tá bem certo. Então ele vai ter que habilitar. Provavelmente isso eu consigo fazer na parte do gráfico também, né? Ativar esse multiverso ali. Então, nesse teste de repositório, ele vai ter OBS, provavelmente. Vamos testar, vamos testar. A gente não tem muito... Eu tenho tempo hoje aqui pra brincar com isso aqui. Mudou meu wallpaper automaticamente. Sem problemas, vou botar aqui OBS.
BS Studio. Vamos supor que eu sou iniciante e quero gravar um canal, fazer um canal aqui no YouTube. Ó, ele tá ali. Então, beleza. Ghostwriter. Pra trabalhar com Markdown. Não tem. Tem que ativar alguma coisa, provavelmente. Cadê em live vai ter, talvez, né? Steam pelo Flatpak. Flatpak eu não sei usar, ô Ruiz. Ele tem algum... algo aqui... a... gráfico, não. 3WM... não vai ter. Ó. Tento ir sim pelo Flatpak. Posso ter ideia como usar o Flatpak, cara. Tipora. Tipora é legal. Ou Tipora. Acho que o Juliano, ele usa... o Juliano Ramos usa esse cara aqui. Ó, ele tem aqui também, tá? Então vamos clicar pra dar uma olhada. Ele vai mostrar uma base, screenshot. Isso é interessante. Versão, ele vai... ó, licença proprietária. Ah, mas ele tem aqui uma proprietária, hein, cara? Steam era pra tá aí também, então, né? Tem as avaliações, isso aqui é legal. Posso escrever uma avaliação e tal. É, procura por Gnome. Gnome Software. Snap Store. Ele está instalado aqui. Vamos por Snap aqui. Snap Store. Só que ele tem um... o que eu estou testando aqui, eu estou testando a facilidade, né? Mas assim, ó, era para estar bem mais aparente isso aqui, cara. Vai em programas e atualizações. Mas ele era para estar mais estampado isso aqui, né? O usuário como vai ter que procurar. Os proprietários eu habilitei isso aqui, né? Código fonte também vai. Vai tudo, cara. Drives adicionais. Carregar. Pra usar o Flatpak. Ah, os caras são ligados aí no Flatpak. Eu uso só o PP Image, cara. Eu não uso Snap nem... é... oh, aqui ele tá habilitado também o Snap. Acho que é no próprio... tem que instalar. Então beleza, vamos instalar esse negócio aqui pra depois, né, testar aqui. Flatpak. Usuário como teria que fazer tudo isso aqui, cara. Sinceramente, às vezes teria que fazer um tour de uns 10 minutos mostrando como instalar apps, habilitar outros repositórios, mostrar onde ficam as configurações. Exatamente, também concordo com isso. Devia ter, clicando, ó, se você clicar no ícone aqui, faz isso. Ou sei lá, cara, tem que se reinventar, né? Os caras têm que se reinventar. Vamos explorar então aqui. Vamos ver se agora tem Steam aqui. Quero Steam, cara. Eu vou ter que habilitar o multiverso, não tenha. Então já seria uma dor de cabeça pro usuário comum, tá? Claro que isso aqui, a gente dando uma explorada, a gente acha. Mas eu tô vendo pela parte do usuário comum, como eu havia dito. Beleza. Então tem coisas assim, eu achei legal a store deles aqui, tá? Que kernel é que ele tá usando aqui? Kernel. Tá usando um 5.8 aqui. Não é tão atual assim, mas ele é novo, tá? Beleza. Ele serve para computador ruim, de acordo com a minha experiência aqui. Dá para usar. É usável, sim. Tá? O Ubuntu normal aqui. Ele é usável. Eu tô virtualizando com 4 GB de RAM. Vou até mostrar aqui para dizer que eu não tô mentindo, né? Mas ó, eu tô virtualizando com 4 GB de RAM
e 2 processadores. Virtualização não é a mesma coisa, tá? Tá longe de ser a mesma coisa. Só que dá pra ter uma base. Então ele tá rodando legal aqui até. Então o computador com 4GB de RAM e dual core já roda. Não vai ser a coisa mais rápida do mundo, mas ele vai rodar. Tá? Então serve pra computadores ruins? Eu vou botar que não. Dá pra rodar, mas não serve, tá? Não foi feito pra computador ruim. Vou instalar aqui o HTOP, quero ver uma coisa. Eu vou usar o Free ali, como a gente já usou. Pra carregar as categorias é lenta, é verdade. Salve Jeff, o Danilson perguntou. Linux não é pra iniciante atualizar o sistema Steam, apesar do Wine instalado, a mesa mais atual pra rodar jogos, imagina isso pra novatos. Cara, inteiros, né? Eu acho que, assim, ó, Denilson, eu não sei o tempo que tu usa Linux, tá? Até bota aí no comentário o tempo que tu usa Linux aí. Eu uso Linux desde um tempo onde você tinha que habilitar isso em qualquer distribuição, tá? Na maioria, na verdade. Você tinha que habilitar ali, configurar qual era a sua placa de vídeo, né? O que você queria rodar, habilitar a rede. Então, desse tempo, cara, houve muita mudança, velho. E você tá correto. Muita coisa que tá é complicado. Mas, por exemplo, eu, tá? Eu vou no meu Slack ali, enfim. Boto o Steam ali, a gente vai lá, faz a configuração e ele roda. Então, ele roda aqui. Com certeza ele vai rodar, né? Só que tem que habilitar um repositório e tal. Isso é meio chato para um usuário comum. Deveria ficar mais estampado para o usuário comum. Para a documentação aqui, galera, eu errei, tá? Ele tem uma ajuda assim, ó. Então eu errei. Eu botei que não tinha documentação, então tem, tá? Tem aqui, ó. Ó, ele tá falando algumas coisas. A gente pode clicar. Esse aqui é o que? Um PDF? O que é esse negócio aqui? A dor aqui onde eu posso... Ele tem sim um guia. Primeiros passos com o Gnome. Ó. Videozinho, ó. Legal. Isso aqui eu queria fazer com a Amy, cara. Tem um guia sim, cara. Ó, tarefas comuns. Navegando na internet. E mostra, ó. Vamos botar som e vídeo e imagem. Ah não, ele tinha aqui... deixa eu ver, dicas e truques. Esse guia deveria abrir, exatamente, deveria abrir quando abre pela primeira vez. É verdade. O usuário comum ele não tem costume de ficar clicando nas coisas, né? Deixa eu ver aqui, ó. Eu quero, por exemplo, passar alguma coisa, editar uma foto, por exemplo. Vamos ver se tem aqui. Fotos e câmeras digitais. Vídeos e câmeras de vídeo. Criar fotos, vamos ver aqui se ele... E o do usuário X, ó, ele mostra aqui, né? Ah, é completinho, cara, não é ruim não, hein? É um guiazinho legal. Configuração mouse e touchpad. E um guia. Então não dá pra dizer que não tem. Jeff, reparou que é um Gnome com área de trabalho ativa, diferente do Fedora, por exemplo? Sim, cara. Ele é diferente. Eu não tenho muita experiência com Gnome. Vocês conseguiram reparar nisso, né? Vocês conseguiram reparar, né? Eu sou praticamente um iniciante no Gnome, tá? Eu usei o Gnome lá na versão 3 pra baixo. O Mate lá, por exemplo. Que é baseado na versão 3. E eu não tenho muita experiência com Gnome, tá? Minhas experiências maiores é com XFCE, KDE e o i3, né? O i3, são esses três caras que eu tenho bastante experiência. De resto, não tenho muita experiência, não. Mas, cara, eu achei legal, tá? Eu acho que eu falei muita merda do Ubuntu, principalmente. Eu ria muito do Ubuntu em umas épocas atrás aí. E ele não é ruim, como eu esperava. Eu esperava ele ser mais ruim, cara. Na questão da Amazon, ele enviar lá os seus dados, algumas informações,
provavelmente ele envia ainda. Se a gente ficar explorando aqui na rede, por exemplo, a gente consegue, se a gente isolar o software, a gente consegue ver, né, o que está sendo enviado e tal. Então ele deve enviar ainda, mas ele não é tão ruim não, cara. Não é ruim, tá? Eu consigo fazer uma migração, outra coisa que eu fiz a pergunta. Vamos fazer aqui, apt share, cadê? Não, vamos botar xfc. Eu tenho um Xubuntu pra isso, mas eu tenho o 4 aqui, tá? Se eu vim no Store, não sei se eu vou conseguir migrar por aqui, por exemplo. Eu vou ter o Xubuntu pra isso, que a gente vai analisar hoje também. Ele não vai ter. Então, beleza. Eu tenho mais uma coisa para testar aqui. Kernel mais recente, ele é um kernel mais recente. A gente vai agora fazer o nosso teste, tá? Deixa eu desligar minha máquina virtual aqui. Pra gente ir pro próximo. Aqui. Matei o processo. Beleza. Vou ver onde estão meus terminais. Eu tenho que trocar esse negócio aqui, cara. Tá certo. Deixa eu aumentar a fonte aqui. Pra vocês conseguirem ver também. Vamos analisar. Então, para quem não sabe, eu fiz um script aqui para mim não fazer na mão a pontuação, onde eu vou estar analisando a distribuição, tá? Então, analisando o Ubuntu. Cada pergunta dessa vale um ponto, tá? Então, eu poderia sim fazer uma coisa mais elaborada, com muitas questões que eu posso. Eu quero que vocês façam o seguinte: deixem no comentário o que vocês querem que a gente analise também na distribuição. É como eu falei, hoje deu um problema comigo, para quem tá chegando agora. Enfim, depois volte a live e veja aí, porque eu não quero ficar comentando muito. Mas eu não tive muito tempo, eu fiz um script aqui pra gente fazer uns testes. Tem que ter mais perguntas aqui, eu tenho 9 perguntas só pra analisar. E amanhã eu quero analisar outra distribuição, eu quero começar a analisar distribuições pra gente ver o que tá de errado, o que tá certo. Ver o que a gente pode melhorar, né, porque a gente é uma comunidade chamada Linux, né. Documentação vem na ISO? Vem na distribuição? Sim. Então, 1, tá? 1 para sim, 2 para não. Então ele vem com uma documentação ali pronto. É fácil de usar no dia a dia? Assim, ó. Houve obstáculos no pouco tempo de uso que eu fiz aqui agora. Como, por exemplo, eu quero instalar o Steam. Né? Eu tenho que habilitar outras coisas e tal. Creio que o seguinte... Ela é mais fácil de usar que outras distribuições Linux. Então eu considerei fácil, tá? Vem com os ícones ali tudo bonitinho pra clicar, pra configurar o Wi-Fi e tal, internet. Então é fácil sim, né? 1 também. É completo para uso diário? Sim, ele vem com os softwares necessários pra você utilizar somente o que você precisa, né? Um de e-mail, um de pra ouvir música, um pra ver vídeo, um pra... um editor de texto, não sei o que, e assim vai. Então ele tem um de cada coisa, um software de cada coisa, tá? Então sim, é completa para uso diário, tá? 1. Conjunto de índices e designs são bonitos, sem dúvida, né? O Ubuntu, ele é, como eu já havia dito para vocês, ele é referência quando é assunto em design, tá? A gente tem outras distribuições, como o Debian, por exemplo, que é bonita pra caralho. Só que ele tem uma coisa que bateu o olho e você sabe que é o Ubuntu, tá? Então ele tem sim um conjunto de ícones e design bem bonito. É bem trabalhado, né? Justamente por uma empresa estar por trás. Então um também. Ou papers próprios? Sim, não é pegado pela internet. São próprios. Teste de repositório. Steam, Ghostwriter, OBS, Kdenlive, 3 foram encontrados? Não, tá? O Steam eu vou ter que habilitar. Ghostwriter eu não achei. Eu tenho outros caras como Tipor, por exemplo, como até falaram no chat também. OBS e Kdenlive eu achei. O i3 provavelmente eu vou achar também, tá? Então não achou todos esses pacotes.
então não fores encontrados. Então, 2. Não. Kernel mais recente? Sim, usa o kernel 5.8. Então, é um kernel que ele não é tão recente assim. A gente tem versões bem mais recentes, né? Por usar o... deixa eu ver aqui. Linux Machine, não. Kernel Linux, eu não lembro nem o site, porra. Eita, .org. O Linux.org. Não também. Porra, Jeff, tá se perdendo. Kernel.org. Aqui, ó. Ele tá na versão 5.12. Uma release mainline aqui, tá? Então ele tá com... tá com uma versão 5.8. Poderia estar com a 5.10 lá, né? Jeff, tô listo o link para GitHub nas próximas descrições. Ele adiciona um... beleza, pode... pode deixar. Eu vou adicionar sim, tá? A gente tá com 46 espectadores hoje na live, cara. Mete o like se você não meteu. Dá aquela força pro Jeff, né, velho? Dá aquela força. Então, voltando aqui, retornando. Kernel mais recente, ele tem um kernel mais recente. Não tão recente, mas ele consegue ter suporte às últimas máquinas aí, né? Últimos hardwares e tal, a gente consegue já trabalhar com Ubuntu dessa maneira. Então sim, tem um kernel mais recente. Serve para computadores ruins, um exemplo, 2 GB de RAM e dual core? Ele vai rodar, mas não é o ideal, então 2 não. Consigo fazer uma migração fácil de ambiente gráfico? Então, a gente viu que tem lá, né? Então vai conseguir, porque na parte do login lá a gente vai conseguir trabalhar e vai conseguir migrar, né? Então sim, dá pra migrar facilmente o ambiente gráfico. Consigo fazer uma migração fácil do Windows para distro? Para essa distro, Ubuntu no caso? Consegue, tá? Você vai conseguir tranquilamente. Vai ter que dar uma estudada ali como o Linux funciona. Não é a mesma coisa, mas você consegue. Então um sim também. A distribuição tem repositório próprio? Tem. Ubuntu, a gente tá falando do Ubuntu canônico. Beleza, o total foi de 9 pontos, então serve para um usuário iniciante utilizar como desktop. Então, de acordo com o meu script aqui, a gente consegue usar o Ubuntu como no dia a dia para um iniciante novato, né? Um iniciante novato entrar e usar. De acordo com o meu script, 9 pontos. Fechou. Vamos pro próximo, cara. Vou fazer um outro reviewzinho aqui. Vamos ver o que? A gente vai ver o Xubuntu agora. Vamos lá. Eu vou falar um pouco do Xubuntu pra vocês. Pra quem não conhece, já fiz review aqui no canal. Xubuntu, ele é base... deixa eu ver se tá compartilhando aqui. O Xubuntu, ele é base... base Ubuntu, né? Ele é mantido também pela comunidade, pela equipe da Canonical. Então, ele é uma distribuição que a gente já pode esperar tudo que a gente falou ali atrás. Algumas coisas talvez não, a gente vai testar para isso. Eu já tenho mais ou menos uma ideia, porque eu já usei o Ubuntu por um tempo. Então, ele vai ter muita coisa aqui pra gente mostrar. E ele é base XFC. Então, o ambiente de trabalho dele é XFC, para quem gosta de ter um ambiente mais leve, tá? Altamente configurável e um ambiente mais leve. O XFC, inclusive, eu estou usando aqui. Tá? Estou usando aqui. Vamos testar e a gente vai falando. Então, ele serve para máquinas mais ruins. Se você tem uma máquina mais modesta, o Xubuntu aí talvez, provavelmente vai rodar. Tá? Beleza. A parte de instalação, try Xubuntu. Deixa eu configurar aqui o português do Brasil. Olha, já mudou automaticamente. E eu tenho duas opções. Gostei dessas opções também. No Ubuntu, a gente tem uma parece meio estranho lá, né? Parte para configurar a linguagem do sistema e tal. Aqui ele tá mais especificado, tá? Xubuntu mundo que é só de... sim. Eu acho que eles retiram algumas coisas para deixar mais enxuto, tá? A ISO tem quase o mesmo tamanho. Você pode experimentar o Xubuntu sem fazer qualquer alteração no computador, diretamente no CD. Achei legal isso aqui, ó.
Eu tô falando como um usuário iniciante, um usuário leigo, tá, galera? Então eu vou bater o olho nisso aqui, eu já sei que eu posso instalar diretamente ou experimentar, né? Podia ter falado aqui linguagem do sistema, passar alguma informação. Vou botar aqui experimentar. A gente quer experimentar o Xubuntu. Muito bonito, né? O XFC a gente consegue trabalhar, fazer bastante coisa no XFC. Muito bonito, cara. Então, de cara, a gente já pode ver que o design aqui tudo bate, né? Uma coisa que eu não gosto, cara, é isso aqui, ó. A barra lá em cima. Eu odeio isso. E eu acho assim, ó, pra gente migrar um usuário lá do Windows pro Xubuntu, por exemplo, ele já ia olhar e falar, caralho, que coisa mais feia, como que eu faço pra trocar isso aqui, né? Então a gente vai botar pra baixo pra ficar um pouco menos feio. Então, pra quem não sabe, quem tá vendo agora a live, eu sei que tem bastante gente que tá no Windows, quer migrar totalmente pro Linux. A gente, se você vê uma barra dessa e quer passar pra baixo, em cima da barra, direito do mouse, painel, preferência do painel, travar painel, desclica aqui, tira esse tica, né? Tira o tique. Clica aqui, ó, nessas coisinhas, bota pra baixo, travar painel de volta, tá? E assim você joga pra baixo. Assim é mais padrão, né? Beleza, a gente vai começar pelo wallpaper aqui. O wallpaper inicial é bem bonito, bem trabalhado. Bem estilo synth, assim. Da hora. Salve, Lavrudinho! O ponto-chave para o usuário comum é ser tudo na interface. Exatamente, Luiz. Ser tudo na interface. Tem nerd que gosta da linha de comando, ele quer aprender. Mas o usuário comum, quando ele bate o olho, ele quer tudo na interface. Eu vou começar pelo wallpaper. Vamos dar uma olhada aqui, ó. Configurações de área de trabalho. Ó, wallpapers próprios, né? Próprios, que eu digo assim, é bem selecionados. Eles escolheram e tal. Não pegaram qualquer coisa na internet jogada. Como, ó. Bem trabalhado. Bem selecionado e tal. Pô, eu tô dando aqui de um... cara analisador de design, tá vendo, cara? O que tá acontecendo comigo, velho? Tô me sentindo estranho. Mas achei bonito, bem selecionado. Eu vou deixar até, inclusive, isso aqui. Olha isso, cara. Essas cores são top, né? O roxão aqui e tal. Eu vou deixar essa casa aqui. E a parte de menu, XFC eu conheço com uma pau na minha mão, praticamente. Beleza. Wallpapers bem selecionados. Eu vou vir pro instalador aqui agora, tá? Eu faço tudo na linha de comando. Chega a dar nojo. O Orish aprendeu com... Orish, tá certo, cara. E se você que tá me acompanhando quer também aprender muita coisa na linha de comando, porque assim, ó, na interface gráfica eu tenho um conhecimento, mas o meu negócio é linha de comando, tá? Dá pra fazer muita coisa, editar vídeo, áudio, dá pra fazer, acredite em mim que dá. Mas se você quer aprender mais comigo, venha ser meu aluno, cara. Deixa eu até fazer meu jabá rapidamente aqui, ó. Slackjeff.com.br. Ah, meu blog foi lançado, inclusive. Meu blog aqui, ó. Tem um blog aqui, ó, feito em Shell 100%. Você vai falar, mentira, tô falando. Tá? Você sabe o Jack, o Hugo, então, ele é um criador de sites estáticos, tá? É o Best Blog. Vou fazer um review no canal amanhã, vai sair. Esse cara aqui, ó. Então você consegue criar um blog com um script só. Você consegue criar um blog parecido, tá? Olha só. Tem mil e poucas linhas aqui, ó. Então olha o meu blog aí, tá? Aqui, ó. Voltando. Meus cursos, você vem pacotão de curso e vai falar, tá, o que que eu vou ganhar aí? 100 horas de curso. Mais 100 horas. Tem aqui, ó, pro curso pra... como você criar um site, como você iniciar na linha de comando, programação em Shell básico ou avançado, isso aqui a galera gosta bastante, entre outras coisas. O valor tá isso aqui, não vou falar nada do valor, o valor tá bem caro, né? Ó que caro, mas 100 horas de curso tá... tô dando praticamente. Depois dá uma olhada, zackjeff.com.br, tá link na descrição. Voltando, o instalador é o mesmo que o Ubuntu aqui.
simples, direto ao ponto. Se é que você tá me entendendo aí. Então ele é direto ao ponto, bem simples de se trabalhar aqui, tá? Então a instalação, por ser igual ao Ubuntu, a gente vai dar nota máxima, né? Por ser fácil. Aqui o áudio, coisa simples, modo apresentação, aqui para notificações e tal. Aqui a parte de rede, wired connection, ver aqui, ele vai conectar e tal, editar conexões, coisa simples, horário, o calendário, que coisa simples, tá? Então ele vem bem configurado nessa partezinha, coisa do XFC, o próprio XFC. Vamos ver o que vem aqui de softwares, né? Ó, seguindo o padrão, pelo que eu tô vendo do Ubuntu, Pedro Portales, uma dúvida, quantos cursos? O acesso é vitalício? O acesso é total vitalício, cara. Enquanto eu existir, o acesso é vitalício. Enfim, vai ter sempre, tá? Porque assim, o meu site eu uso desde que eu me conheço, cara. Não é o mesmo link, né? O mesmo URL e tal. Mas eu sempre usei praticamente o mesmo site. Então, enquanto eu existir na internet, vai ter o acesso aos cursos, cara. E você pode baixar aí na sua máquina, você pode fazer o que quiser, tá? Eu dou a liberdade pra isso. Então é vitalício, sim. Ó, para eu ler. Então, seguindo a mesma função, eu consigo, claro, tocar áudio aqui e tal. Então ele vem também com... Opa. Ele vem também com uma coisa de aparentemente, um software de cada coisa. Música, a gente tem um Parolê. O XF Burn aqui para gravar mídias, né? Em geral, CD, DVD. Então a gente consegue usar esse software. Jogos, ele vem com alguns joguinhos também. A princípio, que nem do Ubuntu. Internet. Então, um cliente de e-mail, um Hackchat para. Hackchat, para quem não sabe, é pra gente se conectar ao IRC, né? O IRC. Pra quem é dos anos 80, do final dos anos 80, ali nos anos 90, quem usou a internet sabe do que eu tô falando. Vamos ver aqui. Isso aqui tem um vídeo no canal, tá? Se você digitar, se você quer reaprender a usar IRC, você vem no YouTube, bota IRC Slack Jeff e vai ter aqui, ó, um vídeo de meia hora onde eu explico os comandos bonitinho aqui pra vocês, tá? Então dê uma olhada. Dê uma olhada se você quer reaprender a usar o IRC aqui. Vamos lá. Ubuntu, 100 pessoas. Enfim, ele é um gráfico, o Hackchat, tá? Eu mostro inclusive naquele vídeo. A gente tem o Pidgin, que a gente consegue configurar alguns mensageiros. Nunca usei o Pidgin, mas a gente consegue adicionar alguns caras. O AIM, Bonjour. Nossa, esse aqui, velho. Nossa, que saudade desse aqui, velho. Esse aqui era top, hein, cara. Entre outros caras aqui, tá? Nunca usei o Pidgin. Se alguém usou, me fale, isso é bom. Navegador Firefox. And Max, Slack Jeff, beleza? Beleza, cara. Como você tá aí? Firefox também. Transmission pra torrents, né? Tranquilo. Vem com um software de cada coisa. Então, por ele vir com um software de cada coisa, o mais legal é o seguinte. É o legal que a distribuição ela não fica tão gorda, né? Ela não fica... um milhão de coisas para o usuário escolher, tá? Gráficos, a gente vem com GIMP, visualizador restrito aqui, um cara bem simples para visualizar imagens, escanear documentos e tal. Qual é a versão do GIMP? 2.10, versão atual aí, né? Escritório, a gente vem com um dicionário, LibreOffice também, o Atril, visualizar documentos, é o PDF e tal, e o dicionário. Será que ele está configurado português já?
não tá configurado. Ó, ele tá aqui, erro executar, o tal, tal, tal. Ele precisa do PTBR. A gente consegue botar isso aqui. Legal. Atualizador de programas. Ó, isso aqui, se eu não me engano, o atualizador ele parece aqui no ícone. No ícone ali embaixo era pra aparecer, né? Na barra, né? Já vem com o PTBR a princípio ou não? Pelo teste aqui. Boa noite, Igor. CQ chegou a voltar para Android, mas não pegou. Verdade, cara. Isso é verdade, Ruiz. Eu cheguei a ver a notícia na época, cara. Não vai mais pegar, né? A tecnologia que pega... E eu tava pensando o seguinte, cara. Eu tava até falando com a minha esposa esses tempos atrás. O que, que vai ser a nova alternativa ao Facebook? A gente tem hoje em dia, né? Plataformas descentralizadas e tal. Mas o que, que vai pegar no grande público na questão de rede social? A gente tem o Instagram, né? E a garotada pegou e tal. Mas o que, que vai ser o próximo Facebook? A gente teve o Orkut, depois o Facebook. E o Facebook uma hora vai ter que cair, cara. O YouTube, por exemplo, o que, que vai ser do YouTube? Uma hora vai cair também, né? Uma hora vai vir algo alternativo aí que a grande massa vai começar a usar. Tem um TikTok lá, né? Mas o que, que vai ser? Quem que vai pegar que vai falar, não, o YouTube não vai ser mais acessado. Tão acessado. Até morrer. Será que vai ter? Enfim, atualizador de programa era pra estar aqui embaixo. Ele não está. Deixa eu ver no painel se eu consigo adicionar aqui algum item que tenha pra atualizar. Tem na parte da notificação, né? Ó, Moplets. A princípio ele não vai mostrar nada de atualização, tá? Então o usuário teria que botar isso aqui e fazer alguma coisa para aparecer. Mas ele tem um gráfico para atualizar o sistema. Lembrando que o Xubuntu, ele não é tão para leigo assim, tá? Ele é para quem já tem um pouco, talvez um pouco de experiência e quer botar na máquina porque tem uma máquina ruim. Mas é aquela história, cara, uma história que eu vou contar aqui rapidamente. O usuário não tem essa, velho. O usuário não tem essa. O usuário quer sair do Windows, é uma máquina ruim, quer sair do Windows porque o Windows ele é muito, muito tatatal. Como assim, Jeff? O Windows ele requer um tal conjunto ali de hardware, né? Tem que ter tanto de memória, tanto de espaço, tanto de não sei o que, para executar a versão do Windows X. Então no Linux a gente tem essa flexibilidade que a gente consegue se adaptar. Isso que é o legal do Linux, ele é adaptável, né? Mas... cara, nessa questão do Xubuntu é foda. Você viu botar ali o lançador ali da atualização, deixar um pouco mais mastigável, porque eu, às vezes o usuário, como eu falei, comum, que tá vindo Windows, ele quer... ele tem um computador ruim, ele quer usar uma distribuição, eu tenho certeza que muita gente fala pra usar Xubuntu, por exemplo. Então tem que ser um pouco mais mastigado. Eles deveriam dar uma arrumada nessa questão, né? Mas enfim... ó, então eu tenho 57 MB de atualização. Não é tão bonito já como o Ubuntu, né? A gente tem uns detalhes, ele vai mostrar o que vai ser atualizado. Ó, não tá totalmente em português. English Language Pack for Firefox. Eu sei que tá fácil aqui, porque a gente entende um pouco de inglês. Mas o cara que não entende nada, ele vai falar que porra é essa? Tá fácil entender, mas tem gente que não vai entender. Manage Release aqui e tá, tal, ó, outra coisa que não vai entender. A gente consegue abrir, inclusive, e saber o que vai, por exemplo, na base ser atualizado, ó, Xorg e tal. Pra uma pessoa como eu, por exemplo, que já tem um pouco de experiência, é um software interessante, né? Porque eu consigo saber o que tá sendo atualizado aqui bonitinho, tá? Os megas e tal. Posso desmarcar aqui. Vamos ver em configurações se eu consigo, o que eu consigo mexer aqui. Ó, atualizações. Eu consigo trabalhar. Eu posso procurar diariamente, a cada 2 dias, semanalmente. Então, interessante. Baixar e instalar automaticamente. Isso aqui não é bom, tá? Aqui é de atualização de segurança, mas mesmo assim eu indico exibir sempre. É interessante exibir para saber o que vai ser atualizado, tá? Você tem que ter o controle. Você é você que está usando o computador. Você é o administrador, você tem que ter o controle.
Enfim, a gente tem algumas outras coisas aqui. Parece do Ubuntu lá, só que é do bem parecido, mas... Eu dei um reverter ali, eu retirei tudo. Eu vou meter um instalar agora pra ver aqui. Vai ter os detalhes ali. Ele tá mostrando. Então, pra um usuário que já tem uma certa experiência, é sossegado. É até bom ter essa questão aí, né? Aqui ele tá rodando o terminal. Já o usuário comum vai se assustar com isso aqui. O Andy falou: Andy, Slack Jeff, não importa se é Windows ou Linux, o usuário vai usar o básico e não sabe nem instalar as coisas se não tiver ajuda. Tanto é que eu instalei um Mint no laptop da minha mãe e ela usa. É, normalmente o usuário vai usar o quê? Uma internet ou algo do tipo, né? Mas eu tô querendo dizer o seguinte, cara. Supondo que você, por exemplo, é um usuário leigo, e é você e mais ninguém, você vai querer trocar porque tá travando demais, você conheceu o Linux e tal, e vai instalar o Xubuntu, né? Você instalou o Xubuntu e tal. Mas é por isso que eu falo, cara, essa distribuição é voltada pra leigo, você tem que ter tudo pra leigo, né? Tem que estar na cara do usuário falando: ô usuário, tá aqui, ó. Aqui, ó, atualização, tá vendo? Tá, clica aqui pra atualizar, né? Então, muitas informações eu acho que tem que ter pro usuário. A documentação, ó, a gente já, enquanto tá atualizando, então beleza, é uma atualização tranquila de ser feito, mas eu tenho que buscar onde acho, eu tenho que achar. Né? Apesar que ele vai me avisar agora que vai ter atualização e tal, porque eu pedi pra ele avisar, né? Deixa eu ver se tem um store aqui. A princípio não tem, tá? Programas de atualizações até tem, eu acho que é do... Deixa eu ver aqui se tem uma lojinha aqui pra mim trabalhar. Aplicativos padrão, atualização de programas. Eu acho que não tem nenhuma lojinha, cara. Ó, tem um Synapt, isso aqui é padrão do Debian, né? Isso aqui é um usuário comum, assim, um usuário que não sabe mexer nada, não vai saber usar muito, não. No princípio não tem, tá? Não tem lojinha. Então ele não tem documentação, não tem ensinando aqui aonde clica, onde mexe, era pra ter, tá? Jeff, mas o XFCE, não sei o que, lá, lá, lá. Cara, mas tem que ter. Cada distribuição é cada distribuição, eles fazem as suas modificações. Então era pra ter sim uma documentação básica, mas não tem, tá? Ele supõe aqui já, né, no Xubuntu que você já saiba utilizar, né? Linux. Então não tem a princípio doc aqui. Não tem. Um manual de ajuda tem no Ubuntu. E no Xubuntu já pecaram e tiraram. Não tem, né? Gigolou pra Wi-Fi e tal. Não? Nossa, mano. Vocês viram que me enganou. Esse gigolô eu nunca tinha visto, cara. Vocês viram que me enganou? O que, que eu falei? Wi-Fi e tal. Me enganou, tá? Tem um símbolo de Wi-Fi ali. É claro que ele tá bem explícito, ó. Uma interface simples para conectar facilmente a sistemas de arquivos remotos. Só que a princípio vai enganar, porque tá um ícone de Wi-Fi ali, né? Sei lá. O conjunto de ícones aqui eu não achei tão... Achei padrão. Simplesmente isso. Quando vai ter uma série com distros brasileiras? Pra dar uma moral pra galera. Fora umas reviews, acho que uma live... Cara, a princípio, Igor, tem aqui uma live, um bate-papo com três pessoas. Onde a gente comentou sobre... Porque a software livre
Enfim, eu tenho um outro canal no YouTube que por enquanto tá parado, tá? Bom, enfim. Mas é o Talk Libre. Tá? O Talk Libre aqui eu tô falando, ó, software livre no Brasil, eu tenho até distribuições, ó, distribuições Linux brasileiras, tá vendo, ó? A gente tem aqui esse canal aqui que fala sobre, é um podcast, tá? Podcast. Então tem sobre isso, tá? É... Mostrar, cara, eu já fiz um review, eu acho que há uns 3 dias atrás eu fiz review numa live aqui de umas distribuições brasileiras, eu posso fazer... É, amanhã talvez um review com algumas distribuições brasileiras, tá? A gente pode testar aqui. Tá. Eu vou dar uma pesquisa de Steam. Provavelmente eu vou ter que habilitar coisas, né? Ele não vai ter. Ó, tem um Steam Installer, ó. Installer for Valves. Vou ter captura de tela. Mas se eu selecionar... Ele existe no banco de dados. Tipicamente significa que o pacote foi mencionado em uma dependência. É, a princípio eu acho que eu vou ter que... Tá vendo, ó? Fazer alguns paranauê, cara. Não é tão simples assim botar Steam nessa porra. Não vai, tá? Beleza. É, eu vou fazer o teste aqui também. Vamos abrir o terminal. A gente vai ver o kernel. O kernel é o 5.11. Oh, um kernel bem atualizadão, hein, cara. Eu peguei a versão... Ah, peguei a versão 21, né, Jeff? Eu não usei a 20 aqui. Mas tudo bem, a versão 21.04 tá com o kernel 5.11. Kernel muito atualizado, tá? Então nessa parte, excelente. A gente sabe que repositório vai ter também. Né? Repositório do próprio Xubuntu aqui e tal. Ele tá usando na base, deixa eu ver aqui, do Ubuntu. Só que é a mesma coisa, né? Meu ponto D aqui tem alguma coisa? Não tem. Mas é a mesma coisa. Estão usando o Ubuntu, então, enfim, tem. Né? A mesma coisa que o Ubuntu. É, eu ia botar um Slack PKG aqui. Quem foi que deu dislike? Alguém aí. Não tem problema não, cara. É... Deixa eu ver mais o que. Tá, o Steam a gente já viu que não tem. Ele tem, só que ele tá dizendo que precisa fazer outra coisa aqui. Tem que instalar um software que tá obsoleto, lá, lá, lá. Então, enfim. Eu vou testar aqui, ó, se tem o Ghostwriter. Não tem. Opa. Ghostwriter. Ó, Ghostwriter tem, tá? Vou instalar ele pra mostrar. Eu já mostrei aqui uma live, mas vamos instalar de volta. Tem 1 milhão de dependências pra instalar. Eu vou desistir. Brincadeira, vamos botar. Acho que foi o Gabriel. Aquele Gabriel de antes. Viu falar de um monte de coisa aqui, besteira. É, OBS e o Kdenlive, tá? Ghostwriter está aqui. Então consigo trabalhar com Markdown, já mostrei isso aqui pra vocês, né? Sim. Isso aqui é legal, esse cara aqui. É um dos aplicativos gráficos que eu mais gosto. É, a gente vai verificar se tem agora o Kdenlive. Vou botar um por um, tá? Eu poderia jogar tudo, tem. E o OBS. Acho que tá sim. O OBS tudo também tem. O i3, o i3WM, deve ter também, né? Será que ele tá como i3-WM? Ele tem, tá? Então ele tem os softwares, tirando a Steam, tá? Mas levou um... O que vocês acham?
gente botou no Ubuntu. No Ubuntu não tinha Steam nem Ghostwriter, tá? E a gente botou como teste de repositório, ele não passou. Vocês acham que, faltando só Steam aqui, ele não tá faltando, ele tá falando que tá obsoleto e tal, alguma coisa, mas ele a princípio parece, né? Vocês acham que vale o ponto ou não vale? Vocês acham que eu boto como pra ganhar um ponto ou não? Nossa, parece um milhão de coisas, velho. Puta que pariu. Tem o DWM? Vamos ver também. Tem. DWM tá aqui, ó. Gestor dinâmico de janelas. Então assim, cara, vale? O que vocês acham? O Andy deu como vale aí. Eu vou botar aqui também. Então se eu quisesse o LXD, vamos ver se tem. PT Insta, ele tem. Então é uma a gente tem essa facilidade de fazer migração. Tá? Deixa eu até instalar ele aqui, vamos ver se tem muita coisa. Eu vou instalar, eu vou ver a possibilidade de fazer uma migração. Eu tô no Ubuntu, eu quero o LXD. Tá? Então vamos ver se tem... se tem essa possibilidade de fazer uma migração de ambiente gráfico, que é a facilidade. Eu sei que tem, porque os FC é bem fácil, né? Uma discipline test, dá pra fazer também, cara. Apesar que eu não sou dessa área, né? Foda que daí o cara viaja. Vou dar um encerrar a sessão aqui, ó. E aqui eu consigo alterar, olha, LXD. Entrar. E pronto, tô no LXD. Então sim, ele tem essa facilidade, tá? Vamos se conectar. Encerrar. Ah, eu esqueci uma coisa, cara. Porra. Aqui não tem. Tá usando 308 MB. Eu esqueci de botar pra ver quanto que tava consumindo de RAM, né? Vamos ver aqui quanto programas. Olha, cara. Eu achei a loja de softwares. Vamos às compras. Sem querer. Juro por Deus que eu não sabia que tinha. Cliquei aqui, favoritos, ele tem um programas. Mas tá escondido essa caralho, porque vocês viram que eu procurei onde tava e não achava? Tá lá em favoritos, isso aqui era pra estar estampado. Como no Ubuntu, era pra estar aqui, ó. Tá, ou aqui, cara. Loja de software, era pra estar aqui, ó. Sei lá, devia ter o... Era pra estar estampado. Mas antes de ver isso aqui, deixa eu ver a memória pra gente ver aqui. 700 MB, como eu falei, virtualizando e tal, 500 MB tá consumindo isso aqui, tá? Mais ou menos. Marcar executável, beleza. Essa é a loja de software. Ó, bonita, cara, não é feia não, hein? Flix Media, ó, pra quem quer alterar aí, não quer mais usar o nosso amigo Netflix. Ah, bonito, cara. Instalados, ó, tem tudo, mesma coisa, uma loja bem legal. Porra, eu não tinha achado essa caralho, pô. VLCzão aqui, vamos clicar pra ver. Então isso que é o legal, né, ó. Tem as screenzinhas dele aqui. Já mostra tudo certinho, ó. Licença livre, versão e tal. Fonte é o Snapcraft. E aqui a questão dos comentários. Isso aqui eu acho excelente, cara. A gente consegue ver se é bom ou não e tal. Então assim, ó. A fonte Ubuntu, ó, ele tá usando isso aqui. Repositório de programas. Essa questão do repositório e tal, preferência de atualização. Atualização automática, nem ferrando. Sobre o aplicativo. Agradável mesmo, achei bem legal. Comunicação e notícias.
Essas músicas aí dão uma vibe boa mesmo, Gustavo. Curto também, cara. Um lo-fi também é legal. Ele mostra os que estão instalados, ele bota, ele tica aqui, ó. Gajinha ali em cima. Gnunet. Ah, legal, cara. Legal, vale o ponto isso aqui, vale? Vale o ponto, sim. Eu só não tô achando a parte... Eu tô cego, talvez. Eu quero procurar. Ah, tá aqui, ó. Porra, Jeff. Steam aqui, será que eu vou achar? No Snap. Não tô conseguindo digitar, cara. Esse seria mó já foda. Eu não tô conseguindo digitar aqui. Deixa eu ver aqui, um. Vamos burlar o sistema, pronto. Ó, tem um Steam Installer também aqui. Licença proprietária, tá vermelhão já. Funciona perfeitamente. Vamos ver se eu vou conseguir instalar. Ó, não foi possível instalar. É o Steam Installer. The following packages... É, tem alguma dependência, como ele mostrou lá, obsoleto, algo do tipo, né? Então eu não consegui instalar. Mas tá tudo aqui. Pô, loja de software bem legal, cara. Bonita, velho. Legal. Então, beleza. Acho que o nosso chubuntão aqui, ele... Vamos lá. O Ubuntu recebeu 9 pontos, né? Deixa eu botar aqui o Ubuntu. 9 pontos. Vou botar aí no chat, tá? Galera, já voltei. Eu vou encher minha água aqui, porque a gente tem ainda o Ubuntu pra testar aqui, tá? Já volto aí. Vou aumentar um pouco a música aqui. We'll be right back.
É... pegar uma maçã também, né, cara? Porra. Ficar fitness. Ó. Nove pontos. Vamos testar agora a parte do Ubuntu. Documentação vem na ISO? Não. É fácil de usar no dia a dia? O que vocês acham aí? Bota no comentário. Vocês acham que é fácil de usar? Como usuário leigo, tá? Na minha opinião, ele tem alguns problemas, né? Eu vou botar aqui que é utilizável. Mas usuário comum, ele vai ter alguns problemas, tá? Então vou botar não. Mas o que você acha? Você acha que é fácil? Vou botar não. É completo para uso diário? Ele é completo. Ele vem ali com Office, ele vem com player de áudio, de vídeo, enfim, né? PDF, visualizador de imagem e tal. Então é completo. Conjunto de ícones e designs são bonitos? Só o wallpaper é bonito. Ícones são todos padrões ali, né? Vou botar como não. O wallpaper próprio? Sim. Teste de repositório. Cara, ele falhou aqui no Steam, né? Ghostwriter, OBS, Kden Live 3 ele tem, tá? Ele falhou na Steam. Esse é um ponto. É, como no Ubuntu eu também botei não, eu acho que o usuário ele vai ficar um pouco chateado, né? Quando ele olhar e falar, cadê o Steam? Eu quero jogar, cara. É tão fácil no Windows, porque aqui eu não consigo. Tá, eu vou botar como um não, tá? Pelo Steam, tem que ter tudo. Tem um Steam não também. Querendo mais recente? Total. Eu tô usando a versão 21.04. Acho que é 21.04, né? Sim, um kernel bem recente. Então, hardwares mais novos vão ser executados de boa. Computadores ruins, com certeza, vai executar de boa. Consigo fazer uma migração fácil de ambiente gráfico? Sim, tá? A gente consegue bem tranquilamente. Já ouviu falar sobre o LibreOff browser? Nunca ouvi, cara. Qual o diferencial dele aí, Paulo? Fala aí um comentário pra nós. Sim. Consigo fazer uma migração fácil do Windows para distro? Instalador e tal, você consegue instalar de boa, né? Mas eu acho que o usuário ele vai ter um pouco de problema em alguns pontos. Ou não. Justamente por ser um pouco complexo. Repositório próprio? Sim. 6 pontos. Serve para o usuário iniciante utilizar como desktop. Porra, o script do Jeff tá falando isso. Ele atingiu 6 pontos, né? Algumas coisas válidas, outras não. Acho que... em alguns pontos ele serve sim pra ser utilizado. Em outros não. Bom, enfim. Ubuntu, 6 pontos. Então ficou 9 Ubuntu, 6 o Ubuntu. Vou ter que aumentar isso aqui. Botei 6 pontos. Deixa eu ver aqui. Eu vou aumentar. Vou botar menor que 7. Quer ver meu script? Vou mostrar pra vocês. Um script bem tosco, né? Mas ele serve, ele tem um propósito. Vou botar menor aqui, que se for menor que 7, tá? Ele vai dizer que não é válido. Tem que ter uma menor que 7, tá? Tem que ser no mínimo menor que 7. Então o Ubuntu ele não serve. Meu script falou que sim, mas eu falei que não. Então tá bom. A gente vai testar agora também o Ubuntu, tá? Pra gente finalizar a live aí. Vai ter mais um tempo de live ainda. Ubuntu não vai servir. Nem a pau.
Mais uma vez lembrando que eu tô usando 4 GB de RAM e 2 de um processador com 2 núcleos, tá? Então ele tá bem, bem fraquinho. Sem telemetria, busca privada, bloco de anúncios incluídos, segurança melhorada, atualização rápida e código aberto. Legal, Paulo. Eu vou dar uma analisada nesse cara, tá? E a gente vai fazer um review no canal. Beleza. Mesmo a tela do Ubuntu, né? O usuário vai ter que selecionar a linguagem aqui e tal. Ele não serve realmente, já vou falando de timão, não serve para novatos. Mas eu vou fazer vamos fazer uma review, né? Nunca fiz review dele. Start Ubuntu aqui. Exatamente o Reis. Mas ela era LXDE com GTK, né? Agora é LXQT com QT, né? QT é um pouco mais pesado. O LXQT ele tá em desenvolvimento ainda, né? Ó, no princípio ele não mostra nada de sincronizar disco e tal. Viu que o monitor do monitoramento da bateria ele foi tirado, ó. Ele não identificou, ele já tirou. Bom, de primeira mão, a gente tem uns workspaces aqui pra trocar as áreas de trabalho. Pra quem tem um monitor, esse aqui é excelente, tá? Eu não costumo usar, mas é bem excelente. Aqui na área de trabalho a gente já tem duas notificações, que é a gestão de energia, ele falou, e bateria. Ele falou que não achou, né? Vou ficar aqui pra ver, ó. Ele vai falar, ó, não conseguiu encontrar a bateria, a monitorização foi desativada. Então ele também não tá mostrando a questão do update aqui. O horário tá errado. Fazendo uma da manhã. Vamos ver o wallpaper. Ó. O Ubuntu é como eu falei, não é nada para usuário como novato, tá? Ó. Por exemplo, para trocar o wallpaper já é difícil, a gente tem que ficar buscando aqui. Ó. Ele vai estar nesse diretório, então eu vou copiar esse diretório. Deixa eu ver se eu consigo passar o caminho aqui que... Perdido. CR, share... Opa! Ele não consegue digitar aqui? Digitar o caminho? Aqui. Ó, a gente vai ter que passar, então de primeira, a gente já sabe que é difícil, né? Esse aqui é do próprio. São bonitos wallpapers, só que... Esse ano eu tiro meu LP 1. Show, retro. Eu tô doido pra tirar meu 3, cara. Só que o 3 exige muitas coisas, né? Tem que estudar pra caramba. Tem que me atualizar também. E meu inglês tem que melhorar. André Magalhães, você chegou a acompanhar a polêmica sobre a segurança dos pacotes Snap? Não cheguei, não. O canal Twitter to Linux... For Linux, né? Tem algum vídeo sobre isso? Qual a sua opinião? Como eu não cheguei a acompanhar, não posso dizer nada, cara. Mas a live tem segunda a sexta no canal aqui. E eu vou dar uma lida e amanhã eu falo sobre, tá? Amanhã eu vou fazer review também, ou talvez de alguma distribuição. Eu não sei se amanhã eu vou fazer review, vamos ver. Enfim, Firefoxzinho também como navegador padrão. A gente está consumindo aqui de RAM. Opa. Vamos ver aqui, ele já tem o HTOP. Ele está consumindo 468 megas.
virtualizando, vai para uns 300 megas, mais ou menos. Pode ensinar a usar o Chorizo? Chorizo? Sim. Posso fazer um vídeo também. 400 megas. O Lubuntu, já de antemão, pra quem não sabe aí, ele é pra computadores mais fracos. Quando eu digo fraco, é fraco mesmo, tá? Então, um computador lá com seus 2 GB de RAM, um core só, um núcleo, você consegue rodar isso aqui tranquilamente. O Lubuntu. Então, é uma distribuição que foi feita pra isso, tá? Por isso ela não é tão fácil. Quando o negócio ele é escasso em recurso, ele é para consumir menos recurso, normalmente ele é menos trabalhado, né? Para justamente não consumir muito recurso. Então ele não é feito nem um pouco para usuários comuns, tá? A gente tem a rede. Usuários comuns que eu digo é o novatos, né? Tem um computadorzinho aqui com o Windows, né? Vamos ver o instalador aqui também. Ó, o instalador do Lubuntu já mudou. Então o Ubuntu, ele usa o instalador próprio, se eu não me engano. O Xubuntu usa o mesmo instalador do Ubuntu. E o Lubuntu, que é base LXQT. Então a gente tem o Ubuntu Gnome. A gente tem o Xubuntu base XFCE. E o Lubuntu base LXQT. Então ele usa o Calamares aqui. O Calamares, sem dúvida, tá? Olhe bem pra mim agora nesse momento. O Calamares, sem dúvida, cara. Sem dúvida mesmo. É o instalador mais fácil que eu já vi, tá? Ele vai mostrando ali bonitinho pra você na tela as coisas. É só avançar e você vai clicando em poucas coisas. Em poucos minutos ali você tem o sistema instalado. Configurado e instalado. Então ele é, sem dúvida, o mais fácil de ser utilizado. Ponto pra ele, né? Valeu pelos 2 contos aí. O RetroX mandou pra nós. Obrigado, cara. 2 contos não, é dólar isso aí? Ah, cara, os caras estão tudo metido hoje, hein? É dólar, é euro, rapaz do céu. Olha, já tá falando, não tem partições pra instalar. Por quê? Porque eu não criei nenhum HD, tá? O intuito aqui é ver a live e tal. Então, você vai dando um próximo aqui e já era, ele vai instalando. Então o instalador Calamares já ganha um ponto por ter o instalador Calamares. O instalador Calamares que não quer fechar. Agora fechou. Vamos ver os softwares aqui. Vamos começar pelo multimídia. Então a gente tem o K3B. Criador de CD e DVD. Então ao invés do Burn lá, ele tem um K3B que é mais leve, né? A gente pode ver a fluidez dele aqui, tá vendo? Fluidez da distribuição em si, né? Beleza, o K3B aqui. A gente tem também o VLC. Tá? O VLC não é tão leve assim, mas ele funciona legal com vídeo e áudio e stream, faz o cara aí todo aí, tá? A gente consegue fazer várias coisas no VLC aqui, tá? Vendo? Trabalhar com uma rede interna aí e tal. Podcasts. Então o VLC é bem interessante. Ele vem também. Fizeram uma seleção legal. Pulse Audio aqui, controle de volume e tal. Padrão. Na parte dos jogos, ele tá errado aqui. Não, um joguinho em QT, ó. Linguagem não tem brasileiro. Vamos botar em francês aqui, que eu manjo um pouco aqui. Vai abrir meu francês, que eu quero falar um pouco de francês pra vocês aqui. Combinez les nombres pour attendre. Brincadeira. Mas eu não sei que jogo é esse aqui, nunca ouvi falar, velho. Vamos pro inglês, que não é um pouco pior, né? Tem esse joguinho, tá? O único joguinho. Justamente pra não ocupar espaço. Falando nisso, deixa eu ver até o tamanho da ISO aqui, cara. Vale a pena a gente ver, né? Lubuntu.
Não tá aqui. 1.7 GB, tá? Então é a menor ISO que tem aí. Os outros são 2. 2 e pouco. 2 pontos gigas e pouco. Ó, a gente tem o Ubuntu 2.7 GB, a gente tem o Xubuntu 1.9 e o Lubuntu com 1.7 GB, tá? É, internet. Assistente Blue Devil. É pra Bluetooth, né? Navegador Firefox. O Q-Transmission. Um transmission em base QT. Pra baixar torrents aí. E upar torrents, né? É porque eu queria até um servidor. É, temos o Quassel Irk. Que é tipo o Hackchat lá, só que é base QT também. Tudo aqui é QT, tá? Só vai conectar. Olha, é legalzinho de você trabalhar também. Eu já usei ele um tempinho aí. É, temos também o Trojita. Esse aqui eu nunca ouvi falar. Esse aqui é um servidor de e-mail. É como se fosse o Thunderbird. Ou Outlook aí, pra quem vem do Windows. Então é essa base aí, tá? Trojita. Percebe que ele vem com softwares bem selecionados, né, cara? Justamente pra... Pra gente não gastar din-din. Ah, não gastar din-din. Eu vou ler o dinheiro ali. Valeu, Fabiano Reis. Eu olhei o dinheiro, pensei em din-din aqui. Mas justamente pra não consumir muito recursos. Obrigado por 5 pila aí, cara. Jeff, por que você não volta com o projeto de certificação Slack? Eu gosto de certificação não pelo peso delas, mas pelo desafio em conquistá-las. Cara, deixa eu responder isso aqui. Eu tinha, assim, uma certificação Slack, pra quem não sabe. Algumas pessoas fizeram a certificação comigo. E... passou por uma série de coisas, né? Pra pessoa conseguir. Eu vou voltar, talvez, cara. É que na época, assim, ó. Eu gastei um bom dinheiro com certificação, com certificado. O design dele, eu tive que pegar um design que era o Tio Wolf. Um design top. Ele é fodão. Eu tive que gastar dinheiro com isso, tive que fazer algumas coisas ali pra... Enfim, cheguei a gastar um troco. Minha certificação tá meio cara, né, cara? Vocês veem pelos meus cursos que... Eu não gosto de meter faca em nada. Vocês acham o seguinte, quem é meu aluno aí? Um curso. Slackjab.com.br, já vou fazer meu jabá aqui. Vocês acham que mais 100 horas de curso, né? Tudo isso aqui, ó, vale esse valor, cara? 25 pila. O valor era isso aqui, era até mais caro antes. Mas a gente tá em pandemia, a gente tá... Por isso que eu deixei esse valor, tá? Era um valor promocional, mas por enquanto vai ficar esse valor. A gente tá em pandemia, tem gente em casa, tem gente que quer aprender Linux, enfim. A grana que eu ganho com o curso, eu sobrevivo, entendeu? Ajuda a sobreviver. Então por isso tá um valor simbólico desse aqui, tá? E se eu voltar com a minha certificação, ô Fabiano, provavelmente eu vou fazer barato também, tá? Mais em conta, assim, pra galera ter conseguir acesso. Vamos ver. Mas obrigado, e mais uma vez obrigado pelos 5 aí, cara. Feliz aí, pela força. Seu curso é muito bom, ótimo mesmo, didático espetacular. Valeu, Ruiz. A galera gosta bastante. Eu sou direto, né, cara? Não gosto de ficar enrolando, entendeu? Não gosto de ficar assim, ó. Vocês vão ver curso na Udemy. Vou sair um pouco do assunto rapidamente. Vocês vão ver um curso da Udemy. Tem lá. Qualquer curso de Shell, por exemplo. Vou até dar uma olhada. É foda que vai ter professor ali. Enfim, né? A gente vai ver um curso, sim. Qualquer curso de Shell. Vai ter, sei lá, de 15 horas de curso. Vai ter um valor ali, o mesmo valor, mais 100 horas dos meus cursos, vai ter... Não vou pegar alguém que eu conheço aqui, que a maioria dos caras eu conheço. Mas eu vou pegar um aleatório aqui. Ó, Iago dos Santos. Shell, escrito, automação, tarefas e pentest. Não, aprenda Shell aqui, ó.
R$22, a gente tem três horas de curso. O meu curso de Shell, do básico avançado, tem 40 horas. 40 horas. 40 horas só de Shell Script. E eu acho pouco ainda. Eu acho que eu poderia ter feito 100 horas só de Shell Script. Mas eu vou renovar esse curso ainda, tá? Então, os caras metem a faca em um cursinho que é poucas horas. Os caras não aprendem nada. É slide em cima de slide. O meu é tudo na prática, né? Vou voltar lá. Vou voltar pra gente não... Tá, a gente tava na internet. Gráficos, a gente tem o LX ImageQT pra ver imagens, com certeza. Visualizar imagens e tal. A gente vê que o design é bem clean, né? Bem limpinho, isso aqui eu gosto. Temos o Draw aqui, tá? A gente vai ver isso logo. Screen Grab, não sei o que que é. Ah, pra bater fotos print screen aqui da tela. Vou dar um atraso aqui, presente alguns segundos, ó. A janela. Última área selecionada, a gente consegue editar algumas coisas. Temos também o Scanlight. Não faço nem ideia do que é isso aqui. Procurando dispositivos. Scanlight. O que que faz esse negócio aqui, cara? Ah, pra scanner, né? Ô, Jeff, o nome tá meio que dizendo, né? Comprei o pacote completo, valeu muito a pena. Valeu, Fabiano. Scanner de impressora, valeu, WH. O nome já tava meio que falando, scan, né? Mas tá bom, o Jeff é meio lento às vezes. O escritório LibreOffice. Tem o QPDF View aqui, LibreOfficezinho instaladinho para você que mexe com Office. E para ver PDF. Educativo não tem nada. Acessórios tem o ARC. Descompactar arquivos, né? Ele tem vários formatos aí para você consegue trabalhar. Fitterpad. Que é como se fosse um mousepad da vida, tá? Eu sou Pac-Man. Isso aqui é muito horrível, Pac-Man, cara. Horrível, horrível, horrível. Tunara é um pouco melhor. Mas o Pac-Man... PC-Man, na verdade, né? Falo de Pac-Man, mas PC-Man ele é o mais leve. Calculadora. QTPass pra armazenar passwords. Tem que ter o GPG aqui instalado. Dá pra ver que pra usuário comum, muito ruins aqui, né? Você vai falar, que porra é essa de GPG? Usuário comum não conseguiria. Elipper, Texinfo, o que, que é isso aqui? Copton. E Noble Notes. Ah, pra criar notas, ó. Vem com Vim. Deu terminal agora. É a melhor parte aqui. Ô, Jeff. Eita, Jeff. Tá foda, hein, cara. Que terminal. Vamos ver a versão do kernel aqui. É ela 5.8. Recente. Não é antigo, não. Recente. Dá pra pegar suporte a hardware até mais novo. O release, a gente tá 20.04.2 LTS, então long term support. Tem o Vim ali, pediram? Tem o Vim sim. Tem o Vi também, provavelmente. Existe. Se tem aqui o no source.list. Ele tá usando o Ubuntu também, né? Eu só olho pra mostrar aqui, mas ele tem um repositório próprio também do Ubuntu lá, né? Tá puxando de lá. A gente vai testar agora também. Mais uma vez. Vai ver se tem o Steam, o Ghostwriter. Fazer todo esse processo. Loja de aplicativo, Jeff. Nem pensar, né? Nem pense que não tem aqui. Aqui eu tenho certeza que não tem uma loja de aplicativo aqui. Discover. Ou tem, né?
E tem, cara. Ah, essa foi foda, hein? Eu nem pensava, não vai ter, não. E tava ali. Discover é o nome. Descubra. Então tá bom. Mas tem uma loja aplicativa aqui pra você que gosta de brincar. Então eu vou ver por aqui. Ghostwriter. Tem o nosso amigo Ghostwriter aqui. Está lá em cima, ó. Aparece aqui. Eu achei bem organizada essa lojinha de aplicativo aqui. Extensões de aplicativo. Extensões do Plasma. Olha, ele separa tudo bonitinho. Tem alguns softwares aqui, ó. Ah, ele mostra atualização em amarelinho lá pra atualizar, ó. Ele precisa ser atualizado. Não vou atualizar, tá? Todas as atualizações são 400 megas, tá? Posso clicar aqui de volta? Vamos ver se... atualizar tudo. E aí? Botei pra atualizar, não vai aparecer nada? Instalando. OBS. Ubuntu Studio Installer, ó. Consigo instalar isso aqui também. Esse aqui, Ubuntu. OBS Studio tá aqui embaixo. Blender, ó, tem um monte de aplicativo legal aqui. Opa, então, OBS Studio, tá aqui. O que a gente tem mais? Caden Live. Aplicativo simples, né? Vamos ter tranquilamente. E o i3? O i3 eu vou usar a parte do terminal. A tarefa que ele tá atualizando. Ele, ó, tá vendo que ele não mostra muita informação, tá vendo? Ele não mostra tantas informações não, cara. Mas tem, isso é bom. Vou botar um apt shirt i3. Ó, o Steam Installer também tem 3WM. Ô, caramba. Ó, tem 3WM. DWM também tem, provavelmente que tá puxando do Ubuntu. Tem. Vamos ver o Steam. O Steam vai mostrar que sim, né? Mas não vai conseguir instalar, por exemplo. Tem que ativar o Multiverse lá e lá. Ele tá dando um lock aqui. Eu tô usando já justamente aqui. Isso aí mesmo assim, beleza. Que coisa a gente tira ali. Varlib dpkg lock. Front-end. Agora vai. Não? Começou. Debian, infelizmente, o Debian é tão bom, mas o DPKG deles, o gerenciador de pacotes do Debian é muito ruim, cara. Meu Deus do céu! Terminando aqui. Seleciona o nome e arrasta o mouse no campo de pesquisa. Tava atualizando, né? Verdade. Tá sem espaço aqui, tá? Porque tá em live, né? Justamente por causa disso. Mas o Steam provavelmente não ia dar pra instalar também. Provavelmente não. Não ia. Porque tem que habilitar coisas aqui. Bom, vamos ao nosso... nosso processo final aqui.
do nosso Distro Analyze. Documentação. Tá na ISO? Não. Não existe uma documentação ali, tá? Então não vem com documentação. É fácil de usar no dia a dia? Não. Eu tô falando como iniciante, tá, galera? Como um usuário experiente ou que já tem uma certa experiência, é. Mas para um iniciante, nem um pouco. Não é fácil de usar no dia a dia. É completo para uso diário? É. Ele vem com os aplicativos para uso diário ali. Então é completo assim, tá? Aplicativos para uso diário é o quê? É um cliente de e-mail, um cliente, um navegador que precisa ter. Você vai dizer navegador? É, cara, tem distribuições que vêm sem navegador. Como é o caso do... da distribuição... Putz, esqueci o nome. Isso tem review no canal aqui. Ela é base Slackware. É free. Ela é 100% free. E ela venceu um navegador. Podia vir com IceCat, mas não botaram. Então, tem distribuições sem navegadores. É, Office, entre outras coisas, né? Então, ele é completo para uso diário. Conjuntos que os designs são bonitos? Não. Wallpaper próprio? Sim. Teste de repositório. Mais uma vez o Steam falhou, então tem que ser não, né? Como o Ubuntu e o Xubuntu foi não. A gente tem o Ghostwrite, OBS, Kdenlive, V3, DWM, testamos também. Então tem e o Steam falhou. É, não. Ele falhou nessa parte. Kernel mais recente? Sim, ele tem um kernel mais recente. Serve para computadores ruins? Com certeza. Se desse para botar o zero aqui, eu botaria. Então serve 200% para computador ruim. Você tem computador ruim, meu querido? Quer usar base Ubuntu? Vai de Lubuntu ou Xubuntu, tá? Vamos lá. Você tem que fazer a migração fácil de ambiente gráfico? Sim. É só botar o XFC, se você quiser. É, o LXD, o KDE, enfim. Então você consegue fazer uma migração fácil, tá? Se você conhece o terminal, né? Consegue fazer uma migração tranquila. Você quer fazer do Windows para distro? Não. Você não consegue porque o Lubuntu ele é um pouco difícil de ser utilizado para iniciante. A distribuição tem repositório próprio? Sim, porque usa base Ubuntu. Total 6 pontos. Serve para um usuário iniciante utilizar como desktop? Na verdade, não serve, né? Meu script está falhado aqui. Fiz o script em 2 minutos e falhou nessa parte. Então, não serve, tá, galera? Aqui ele errou. Mas é só mais para mostrar a pontuação aqui para vocês. Ao invés de ficar falando, eu vou mostrando na tela aqui, tá? Então aqui, descarte. Ele ganhou 6 pontos. A gente tem 9 Ubuntu. O Xubuntu, ele tem quantos pontos? É com o XFC, eu cheguei a botar aqui. O Xubuntu, ele também tem 6 pontos. O Ubuntu tem 6 pontos e o Lubuntu tem 6 pontos, tá? Então, não serve pra usar. Aqui tá dizendo que sim, mas amanhã eu vou alterar isso aqui, amanhã vai vir em 100%. Eu vou ter tempo pra mexer. Então, não serve. Então, de antemão, eu já quero falar pra você. Se você quer uma distribuição pra usar no dia a dia, tem um computador aí com uns 8 GB de RAM, mais ou menos, computador filezinho, vai de Ubuntu. Ubuntu vai... É 100%, tá? Agora, se você é um usuário novato e tem um computador muito ruim, vai ter que escolher o Xubuntu ou o Lubuntu, tá? Se o seu computador é muito ruim mesmo, uma carroça, é Lubuntu só. Mas o Xubuntu ali, ele... você consegue usar. Agora sim, se você tem uma máquina ruim, como eu falei, você tem outras distribuições que você pode testar e elas são completas, tá? O Kubuntu, faltou o Kubuntu, é. Mas a gente vai fazer o review só dessas três mesmo. O Ubuntu é base KDE, né? O KDE também é fácil usar, cara. Dá pra usar ou com o Gnome ali, o Ubuntu com o Gnome, ou com o Ubuntu com o KDE. Faltou esse, o Ubuntu, né? Então dá pra usar esses dois, tá? Galera, muito obrigado por ter assistido essa live. Já é 22h30 da noite. A gente ficou 2 horas de live aí. Não esqueça meus cursos slackjeff.com.br. Tá aquele valor lá. Dá aquela força e eu vou te dar uma força também. Fechou? Você vai aprender muito comigo. E a gente vai ficando por aqui, cara. Amanhã tem live, amanhã tem vídeo ao meio-dia. Se você quer aprender aí a como fazer um blog 100% em shell script, amanhã esse vídeo é pra você. Amanhã ao meio-dia. E amanhã de noite temos lives também. Abração e fui!